O meu bom dia à presidente da casa, colegas vereadores, funcionários da casa e povo que nos assiste. Também queria agradecer o ex-colega Getúlio Santos Vilaronga, que está ali, e o meu amigo Gessé, lá de Quixabeira. Também não poderia deixar de agradecer, estou vendo chegando ali o nosso ex-vice-prefeito Antônio de Souza e o pessoal de Tatiaia, que estão chegando aí também, seu Zequinha e outros. Queria, hoje aqui, não falar muito sobre o que vem sendo falo nessa tribuna. Queria mesmo era que na sessão passada era para mim ter falado isso, me passou. Parabenizar o pessoal de Vaca Brava pela festa que teve lá, a festa do Ouricuri, que foi uma festa muito bonita. E também não poderia deixar de lembrar que de domingo agora, 8, vai ter a festa de Itatiaia, que tem todos os anos a festa de vaqueiros e fazendeiros lá de Itatiaia. E o demais, hoje eu nem vim nessa tribuna, vim mais para parabenizar o pessoal de Vaca Brava e também convidar o pessoal para a festa lá de Itatiaia, de vaqueiros e fazendeiros. E agradecer a todo mundo que veio nos assistir e meu muito obrigado.